Essa geladeira Brastemp Frost Free Inverse BRE 57 Akana. Já faz mais ou menos uns 6 anos que eu tenho ela. E o que aconteceu? Estou com um problema que a parte de cima dela parou de refrigerar. A parte do refrigerador, ela parou. Queria ver a opinião de vocês, né? O que vocês acham que poderia ser? Compensaria chamar um técnico? Será que eu mesmo consigo fazer? Qual que é a sua experiência em relação a essa geladeira aqui? É fácil de fazer manutenção dela? Deixe nos comentários para poder me ajudar. Assim que tiver a solução, eu compartilho com vocês o resultado aqui, beleza?